Salve rapaziada, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Pra você que ainda não me conhece, eu sou o Vinícius e eu tô trazendo pra vocês hoje mais um Tuning Cars aqui no Need for Speed Most Wanted na versão Redux 3.0. E hoje a gente tá trazendo aqui o Honda NSX, ou seja, esse aqui é o carro do chefe. Como muitos aí apaixonados por carros assim como eu sabem, né? Ayrton Senna tinha um desse aqui, na cor preta. Se eu não me engano, ele tinha dois, cara. É um carro que ele ajudou a desenvolver na época, né? Assim, desenvolver a parte ali de acerto e tudo mais, né? Então, bora fazer esse carro aqui. Bora fazer ele. A gente já pegou um outro Rondinho aqui, só que era um Civic. E agora a gente vai fazer esse aqui, esse NSX. Vamos ver o que, que tem de body kit pra esse carro. Conhecido também como Ferrari japonesa. Não só ele, quanto 3000 GT também. Todos esses carros que eram assim mais diferentes, o pessoal chamava de Ferrari japonesa. Caraca, olha esse body kit aqui, que bonito, rapaziada. Vamos ver aqui atrás como fica. Até que fica legal. Esse body kit mais larguinho, ó, ficou mais bonito nesse carro. Eu gostei. Ó, ele muda. Que aqui ele tem os detalhes pretos, aqui é tudo em azul. Acrescenta uns piscas, as luzes de posição na lateral. Olha o 9, vamos ver o 9 inteiro. Nossa, cara, que da hora. Vamos ver aqui mais um. Nossa, ele tem um monte de body kit. Ó, esse que legal, tem até um tall hook ali na frente pra rebocar. Nossa, rapaziada, quanto body kit da hora pra esse carro. Olha só que bonitos. Que bonitos mesmo, de verdade. Nossa, esse aqui é bem legal, hein? Deixa ele maior ainda. Caraca, com lip frontal, fender na lateral, difusor na traseira. Esse é sem difusor. Esse aqui é só o lip frontal. Ah, esse aqui eu não vi direito. Caramba, rapaziada, olha o tanto. 30, são 30 body kits, cara. Vou escolher... Esse aqui é pique de polícia, é sério mesmo? Olha aí na frente dele, rapaziada. Aqui na frente dele, ó, tem um... Tem como se fosse uma barra ali, uma de impacto. Vamos usar esse aqui, vai. Pra gente dar uma... Pra dar uma... umas barradas nos outros. Vamos ver os spoilers, o que, que vai aparecer de spoiler. Nossa, velho, estraga o carro. Rapaziada, me desculpa, mas se eu colocar um aerofólio aqui, eu vou estragar esse carro. Pior que não, hein. Pior que esse aqui ficou legal no carro. Vamos a ele. Rodas. Vamos ver o que, que a gente escolhe de rodas aqui pra esse carro. Quer ver? Eu vi uma aqui agora há pouco, na hora que a gente tava fazendo um outro carro, que eu gostei. Até que poderia ser essa turbo, hein? O que, que vocês acham? Vamos colocar essa turbo, véi. Ela já tá na cor que a gente gosta, que é preta. Capô. Mano, o que eu tô achando da hora dessa versão 3.0 é que todos os ali, tipo, capô, roof scoop, as coisas tudo funciona, rapaziada. Nossa, o que que é isso? Era pra ser fibra de carbono? Ou é pra aparecer... Não, o motor dele é traseiro, né? Não. Não lembro onde que é o motor desse carro. Pra tá aparecendo assim desse jeito. Nossa, esse aqui é da hora, hein? Ficou parecendo da Ferrari mesmo. Roof scoops. Ah, não, mano. Não vou meter um roof scoop no teto do carro. Ah, não. Eu vou sim, mano. Ele ficou bical sem race car, velho. É um bólido, meu. É um bólido. Interior. Interior undercover? Por isso que ele tem
Olha isso, rapaziada. Por isso que ele tem. Por isso que ele tem essa barra aqui na frente, ó. Olha que da hora, rapaziada. Colocou uma lanterna ali agora. E esse aqui é o interior race. Vamos ver o interior race. Nossa, que legal, mano. Que legal. Vamos fazer ele undercover, vai? Bora fazer ele undercover. Rufs. Nossa, que da hora. Dá pra deixar ele com teto solar? Olha isso. O teto de vidro. Ou melhor, sem teto, né? Não, teto de vidro mesmo. Com o teto na cor do carro. Outro modelo de sunroof. Ah, ele é. Ah, não, não é aberto não. Toda hora eu olho, eu acho que vai ser aberto, não é? Targa. Nossa. Mano, dá pra deixar esse carro targa. Ó, policy light, policy light, policy light. Ai, que da hora, velho. Ah, bora colocar esse aqui, vai. Virou um undercover, rapaziada. Agora já era. Vamos colocar esse style for headlights. Ó o farolzão. Sleep eyes, LED on. No. LED sleep, LED. JGTC, que eu não sei o que é. Do Pagani. Caramba. Vamos deixar esse aqui, ó. O de LED on. Que da hora, rapaziada. Tem quanta coisa aqui pra gente trocar. Vamos ver as tail lights. Esse aqui é o original. NA2 NSX. O turn, que é escuro. Demon. Cavalo. Quadra. Proto. Chokuzen. Não vi muita diferença. Eu vou colocar o Dark, quer ver? O Turn, na verdade, aí ó. As lanternas Dark. Side Mirrors. Caraca, que da hora. Dá pra trocar os retrovisor e deixar os retrovisor bala. Mano, dá pra deixar esse carro parecido com o Pagani. Com o Zonda. Por causa do. Dá pra colocar o farol, um capô parecido. E os retrovisor aqui em cima. Olha que cabuloso. Mas esse retrovisor ficou feio demais, mano. Vamos ter que colocar. Vamos colocar esse aqui, ó. Na cor preta também, vai. Só pra combinar com o undercover. Os attachments pra esse carro. Vamos ver o que que tem de slot 1. Ah, os bancos Bride. Vamos usar o recaro vermelho lá dentro. Legal, hein? Vamos usar o Bride mesmo. Slot 2. Ah, um Bride também. É o banco do motorista e do passageiro. Olha lá, ó. O terceiro é o quê? NSXR Momo. Não tô vendo onde tá sendo a mudança, rapaziada. Ah, é o volante! Olha que da hora, rapaziada. Olha que da hora. Vamos ver aqui o outro. Vamos ao Momo mesmo. O slot 4 é o quê? Nossa, que da hora, cara. Tem como pôr a testeira aqui embaixo. Olha só isso. O único ruim é que a gente vai mudando, ele vai saindo aqui. Aí a gente não consegue ver ao certo. Vou ter que ficar jogando toda hora aqui no coisa. Olha que da hora, rapaziada. Vamos deixar a visão do carro aqui desse lado assim, ó. Daí a gente continua. Ah, não dá. Yokohama. Advan. Mano, da hora.
Vamos deixar esse azul aqui, Trust. Bora. Vamos ver o que mais tem de attachment pra esse carro. No Sunstrip. Nossa! Tem até a Sunstrip, velho. Não, vamos deixar sem mesmo. Slot 6, vamos ver o que que é. Roll cage, body color, metal. Vamos pôr aqui body color. Pronto. Mano, quanta coisa pra alterar, velho. Quanta coisa. No, olha isso, rapaziada. Acho que se eu subir vai ficar melhor pra enxergar. No air vent. Olha que louco, mano. Igual de Fórmula 1. Caramba, mano. Vamos pôr esse aqui, vai. Pronto. Slot 8. Caramba. Eu só não tô vendo onde é que tá mudando isso. Será que é dentro do carro? Ah, são os freios. Olha lá, ó. Não, não é o freio, não. O que será que é, rapaziada? Que eu não tô vendo aqui mudar. Ah! É o... coisa do meio ali, ó. Do... olha bem aqui atrás, lá na traseira, ó. Olha lá, ó. Matte black. Gloss black. Ou carbon. Vamos pôr gloss black mesmo pra combinar com a lanterna. Caramba, mano. Aos pouquinhos a gente vai achando uma pá de coisa diferente pra mexer nesse carro. No badge. Badge é o que mesmo? Aqui, ó. Honda. Sem nada. E NSX. Vamos deixar NSX. Nossa, mano. Que da hora, rapaziada. Olha só, velho. Yuka e Reino, Flan e Cirno. Vamos deixar aqui, ó. Rubber Duck. Quatro patinhos. Mano, que cabuloso, velho. Que cabuloso. Alteramos as 10 alterações possíveis aqui dos attachments do carro. Mano, olha isso, velho. Olha isso. Que da hora, mano. Vai, sempre no tudo que dá. Tudo ultimate, rapaziada. Agora deixa eu me ajeitar aqui, mano. Entrar na back room. Vamos pegar aqui, ó. Tudo junk, mano. Vai. O carro já tá full ali de acceleration. Mais full ainda. Transmissão. Esse carro aqui vai ficar igual aos outros, mano. 100%. Tudo no 100%. Nitro também. A barra ali de aceleração já deve estar passando de Nárnia, mano. Pronto. Freios também. E agora o supercharger, que era a peça que tava faltando. Pronto, ó. Tá no talo, tudo no talo, tudo no talo. Bora, tudo instalado. Vamos continuar, vamos entrar aqui no visual. Vamos entrar aqui em vinils e já vamos direto logo lá atrás. Vamos ver os custom pra esse carro. Nossa, velho, que da hora. Um carro de polícia custom. Olha isso. Mano, que da hora. Speed Enforcement. Mano, que da hora. Que da hora, rapaziada. Não, vamos usar. Como o carro já tá com o interior meio azul, vamos usar esse aqui, mano. Vamos, ou esse aqui, Rockport Police Department. Vamos usar esse, vai. Vamos usar esse aqui, pronto, já era. Mano, nem precisamos pintar o carro. A roda nem adianta a gente querer pintar, porque não vai... vai mudar sim a cor. Nossa, que da hora.
full black na roda. Mano, nosso carro ficou bala. Vamos colocar um dark black só pra... Pronto, só pra dar uma quebradinha na cor. Os decalques. Vamos ver se tem algum decalque diferenciado pra esse carro. Olha aí, velho. Tem. Pros Honda tem. Vamos colocar um aqui legal. Midnight, ó, pra combinar. Midnight. Atrás também a gente coloca um Midnight, vai. Ah, mas ele vai ficar escondido pelo bagulho aqui. Olha lá, ó. Vai ficar escondido pela paradinha. Pronto, coloca esse adesivo aqui em japonês. Sem mexer em mais aqui. Mano, dá pra colocar... Dá pra trocar o driver. Pou? Custom PS. Será que dá pra ver o piloto? Não. Não dá pra ver o piloto, mas vamos colocar aqui o Paul que já tá mesmo. Pronto. A placa. Japão. Pronto, placa do Japão aqui pra combinar com o carro. E os pneus, vamos colocar. Cadê aqui? Federal. Pronto. Já era, rapaziada. Acho que tá safe do safe. Agora bora fazer aquela corrida braba, né, mano? Vamos dar um showcase aqui no carro só pra vocês verem. Olha que da hora que ficou, mano. Nossa. Viatura bala, hein? Bala. Bora. Bora lá fazer a corrida. Bora lá. Mano, ficou muito legal, rapaziada. Já deixa o likezão que isso aí fortalece pra caramba o canal, mano. E me ajuda muito, né? Need for Speed World Loop. A corrida mais rápida que a gente fez foi com, se eu não me engano, o Honda S2000. Então, bora. Bora continuar na mesma configuração. E vamos ver como é que é esse bichão aqui na pista, mano. Nossa, eu acho que eu gastei mó tempo ali com vocês só pra gente fazer a tunagem do carro, né? Pra corrida agora ser rapidona. Ó, mano, ele é forte. Olha isso. Ó, o ronco de Fórmula 1, mano. Ó, mano, ele... Esse aqui é um apelão. Ó o ronco dele diminuindo, de tão alto que fica. Mano, esse aqui é um apelão. Olha aqui. 360 por hora. 410 na maciotinha. Mano, que brabo. Era pra gente fazer o carro do chefe, mas virou loucura já. Se você quer ter o seu carro aqui, né? Se você quer que eu tune um carro que você goste, é só mandar aqui nos comentários aqui desse vídeo. Demorou? Mano, cabuloso esse carro, viu? Cabuloso mesmo. Ele não para em linha reta, rapaziada. Mano, é qualquer coisinha que ele tá 320 por hora. Caramba. Mano, quero pegar um lugar pra dar uma nitrada pra ver até quando que ele vai.
carro rápido. Que carro rápido. Mano, muito da hora. Nossa, a hora que eu for juntar uma grana aqui no game pra comprar as coisas, eu vou comprar esse NSX, mano. Vai meter marcha. Trezentos e sessenta. Dá nem pra olhar pro velocímetro, rapaziada. Mano, tá muito rápido, mano. Tá muito rápido e meio incontrolável. Ó, agora é a hora que nós dá tchau pros caras que colou na gente, ó. Sexta marcha. Mano, ele é até difícil de pilotar, rapaziada. Ele tem um bom controle, mas é complicado. Segurar ele aqui só no teclado é osso. Tirando o sono que eu tô hoje, rapaziada, vocês não estão ligados. Ontem eu fiquei até de madrugada terminando de gravar alguns vídeos e editando alguns. Aí chega hoje, ó. Tô morto. Mano, a gente tá 8 segundos na frente dos caras. Mano, se a gente não chegar mais rápido com esse carro do que o que foi com o Honda S2000, eu vou ficar triste, mano. Quatrocentos e vinte por hora, mano. Caramba. Olha isso. Mano, com o S2000 a gente chegou mais rápido. Olha aí, vamos terminar em 6:14, ó. Caraca, mano. É porque eu também não pilotei bem dessa vez. Eu acho que eu acertei mais coisa do que o normal. Mas valeu, rapaziada. Olha só essa nave que a gente fez hoje. Já deixa o likezão. Se inscreve aqui no canal se você ainda não for inscrito. Demorou? Que o seu like, mano, ajuda demais aqui no meu conteúdo, né? Me ajuda a divulgar cada vez mais. Que o YouTube entende que vocês estão gostando. Então ele mostra pra mais pessoas e traz mais pessoas aqui pro nosso bonde. Então ajuda aí a encher esse bonde aqui, mano. Firmeza, rapaziadinha. Obrigado pra você que assistiu até aqui. Vamos dar só mais uma olhadinha nesse carro, vai. Só mais uma olhadinha. Que, mano, ficou muito da hora. Olha isso. Olha que da hora, rapaziada. Ficou muito bacana. Nossa, top demais, mano. Um beijão no coração de vocês. Muito obrigado. E eu fui.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of